I
Well, yeah, just ring you when you finish and then I'll tell you the whole thing. All right, babe. I'll see you later, love you.
Maria. Poxa, poxa, pra fora, né? Passar o braço, cara. Nem vi, nem vi. Tá rápido, meu irmão. Ah,
Quando a gente veio, o senhor que estava lá na segurança até engraçou-se com o coronel.